Oi, meus amigos, tudo bom? Como é que vocês estão? Hoje eu estou aqui para falar a respeito da caçadora efetuando disparos a 50 passos. Hoje eu estive na chácara do meu pai tem uma chácara aqui a uns 25 quilômetros, e a gente foi fazer disparos lá a 50 passos, tá? Eu falo 50 passos porque é mais fácil de você contar, não deve ficar ruim você ficar fazendo medida, né? Então, conta em passos, fica mais fácil, mas 50 passos vai dar em torno de 45 metros aproximadamente, tá? Resolvemos fazer um teste de agrupamento e fazer um teste de perfuração, os dois juntos, tá? Estamos também fazendo alguns testes de pressão no cilindro, ou seja, atirando com mais de 250 bar para a gente ver o comportamento dela, como vai se sair, tá? Saiu muito bem, tranquilo, os primeiros tiros saem um pouquinho mais fraco, mas depois vai aumentando. Esse cano aqui é um cano de 18 polegadas, tá bom? É um cano de 18 polegadas, um cano chinês de 18 polegadas, que foi usinado aqui, a entradinha dela aqui, para colocar chumbo mais pesado, tá? Foi passado uma lixinha, então os chumbos mais pesados entram com maior facilidade. E ela empurra tranquilamente, tá? Ela tem força suficiente para isso. Tá ajustada em média potência e suprimida aqui. Uma das coisas que me surpreendeu foi o supressor, você só escuta o martelo e a mola batendo, você não escuta o barulho da arma em si, a não ser quando bate lá no capô do carro. Quando bate no capô do carro lá o chumbo, você escuta o estralo, mas é o chumbo batendo no capô e não a arma atirando, tá? Muito bacana isso aí, ficou top demais. Luneta aqui é da Rossi, a Gold Crown, se não me engano, e eu iria usar o Scope Cam, mas eu descobri isso aqui jogado aqui em casa. Isso aqui é um telescope que serve como telha também, coisa que ficou show de bola, serve como telha e fácil de tirar. Tirei aqui, coloquei aqui na caçadora. Essa aqui é a caçadora que atira flecha, com kit atira flecha, tá? E os disparos foram feitos com chumbo Eugene de 32 grains. Fizemos um agrupamento a 50 passos dentro do esperado, porque ela é uma carabina de caça com um cano de 18 polegadas, extremamente potente, gera em torno de 90 a 95 joules na média potência, mesmo com um cano de 18 polegadas. Olha, me surpreendeu porque ela fez agrupamento bacana, ela fez perfuração bacana, furou mesmo o capô, tá? Não tenha dúvida disso, vocês vão ver no vídeo aí, ficou muito top. E depois fizemos também um teste com o nosso chumbo, que é o chumbo de 35 grains, que é o Brutus. É um todo chumbo, é um chumbo maciço, chumbo mole, não danifica o raiamento de jeito nenhum. Eu coloquei ele porque esse cano ele é mais estreito, ele é um cano mais estreito que o da Nitro X. Então nós só usinamos um pouquinho aqui a entrada, então ele entra, depois a própria carabina faz o resto, tá? E tá aqui, teste de 50 passos, top de linha, ficou bom pra caramba, arma de caça, ó, não precisa mais, vou ser bem sério, não precisa mais do que isso não. Então, é uma arma linda, uma arma leve, uma arma potente, e realmente ela é precisa. É claro que você precisa fazer seus ajustes nela, né? Mas fazendo os ajustes certos, ela vai ficar desse jeito que vocês vão ver no vídeo. Colocar a mira aqui, vamos ver se a gente faz um agrupamento aqui, são 50 passos e vamos começar a contar aqui, tá? A partir do capô aqui. São 50 passos tranquilo, tá? Não precisa esticar a perna não. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 passos aqui. Oh.
Bom, tá lá, 50 passos. Bom, gente, ela tá com 270 bar, ou bares, né? 270. Esse aqui, provavelmente, os primeiros furos não vai furar. Vamos ver, né? Vamos ver agora que ela começar a cair. Vou usar aqui o Eugene de 32 grains e vamos embora. O cano é de 18 polegadas, ok? Vamos ver que ainda está baixo. Vocês estão escutando só o batido do martelo. Tá com 250 bar agora. Duzentos e quarenta bar. Dá um zoom aqui, ó, no celular. Duzentos bar. Vocês viram a quantidade de tiro que eu já dei aqui? Tá em média potência essa arma, tá? Tá. Deu 200 bar. Vou abaixar lá um pouco lá pra mim ver agora se vai furar a lata mais embaixo, tá? Vou colocar um dot pra baixo. Ainda estou gripado.
Cara, não faz barulho o supressor, né? Quietinho, quietinho. bar. Vamos continuar até. Ela começou a dar coice agora. Eu acho que atravessou, mas o teste aqui é de agrupamento, né?
Seguinte, gente. 50 passos. Chumbo Brutus 35. Cara, agrupou bem pra caramba. Esse aqui é um chumbo de caça. É um chumbo de caça. Vou mostrar pra vocês o estrago que fez lá. Vou mostrar pra vocês o estrago que fez lá. Coisa de louco. Ó, tá vendo isso aqui? Isso aí foi tudo feito chumbo. Olha lá, olha o estrago que fez. Olha, tá vendo? Chumbo de caça. Precisa de coisa melhor que isso? Cara, eu acho que não. Ó, olha lá. Se fosse cabeça de um porco, meu amigo, a 50 metros tinha ido. Tinha ido mesmo pro saco. É isso que eu falo, chumbo de caça é uma coisa. E eu também não tô muito bom para ficar tirando não, viu? Mas é isso aí. Cano de 18 polegadas. Cano de 18 polegadas, chinesinho, Xing Ling, sem vergonha. Carabina aí, média potência, quer mais o que, gente? A 140 bar aí, ó. Olha só o que faz 140 bar. Cara, não precisa mais que isso não. Espero que vocês gostem do vídeo, tá bom, gente? Um grande abraço, tudo de bom, valeu!